Barcelos, jornalista e pesquisadora do Néctar, Núcleo de Estudos sobre Cultura e Alimentação da UERJ, e é um prazer receber hoje a professora Shirley Donizete Prado, uma das organizadoras da obra Alimentação, Consumo e Cultura, que é esta obra aqui, que veio nos contar um pouco sobre essa coletânea. Shirley, é com você. Essa é uma coletânea que trata da compreensão de relações sociais mediadas pela comida. A comida aqui é entendida como um alimento simbolizado, comida que carrega nutrientes e que também transporta símbolos, códigos sociais. Nessa linha, o alcance desses estudos é provocadoramente amplo, poderoso e revelador de preconceitos, estigmatizações, companheirismos, cumplicidades. São textos que possibilitam pensar sobre os menores gestos, que em sua insignificância podem expressar gentileza ou ofensas infinitas. São trabalhos que permitem discutir significados dos atos vinculados a distinções sociais e a julgamentos morais. Isso porque a comida comunica regras que informam o lugar de cada um na sociedade, e através da qual é possível identificar vias de reprodução e também de transformações de estruturas e valores sociais. Trabalhamos com gostos e saberes que se entrelaçam, conformando fenômenos complexos e em intensa dinâmica no existir contemporâneo. Mundo atual, onde o consumo ocupa papel central na economia mundial e na existência de cada sujeito. Devemos salientar esse cenário em que os meios de comunicação, em particular a publicidade de alimentos, correspondem a instrumentos estratégicos e muito demandados para os fins da acumulação de capital. Poderosos produtores de sentidos e significados para a comida orientam a construção de projetos de vida e de felicidade. Não sem resistência, devemos salientar. Quais seriam essas dimensões e características dessas forças no jogo de buscas por posições prestigiosas nas formações sociais? Daniela, é diante desse desafio mobilizador que nós buscamos apresentar algumas contribuições. Muito obrigada, Shirley. O livro encontra-se disponível para acesso gratuito no aplicativo da editora CRV. Até a próxima.